Oi, gente, aqui é a Jaqueline, Angelim Fotografia, e eu tô aqui para mais uma aula. E a aula de hoje é sobre um efeito muito interessante que eu uso nas minhas fotos, em algumas fotos, não uso em todas, tá? Eu uso mais em fotos externas. Eu vejo também que os outros fotógrafos usam muito esse efeito em fotos externas também, tá? Em fotos internas, geralmente se usa mais no cabelo, um efeito no cabelo, tá? Na roupa não se usa, mas é mesmo no cabelo e externas, quando é rosas, florestas e coisas, parte verdes, assim, sabe? É mais usado quando tem paisagens atrás, tá? Como flores, floresta, árvores, coisas do tipo, tá? Quando são casas, coisas mais, né? Não fica muito bom, tá? Então, assim, tipo como essa foto que tá aqui, tá? Quando a gente usa no cabelo esse efeito, fica muito lindo também, tá? E é um efeito de pintura a óleo. Então a gente vai começar, tá? A gente vai fazer o Ctrl J e vai duplicar essa camada, tá? Pra gente trabalhar na camada de cima, tá? E mais uma coisa, eu quero também pedir para vocês, quem não é inscrito no canal, se inscreve e dê um like se você gostar desse vídeo, comenta alguma dúvida que vocês têm aí e, né, continue acompanhando a gente, agradecer o pessoal que acompanha a gente sempre aí, tá? Os fotógrafos iniciantes, até os fotógrafos profissionais também que acompanham, tá? Muito obrigada. E assim, gente, sempre vai ter coisa nova no canal, tá? Sempre vai ter uma aula legal. Eu tenho umas coisas bem interessantes que eu já estou elaborando para passar para vocês. Mas hoje, eu acho que isso aqui é bem interessante, essa aula. E acho que vai ajudar muito, porque a foto ela fica muito diferente. Fica muito legal, eu acho que vocês vão gostar. Vamos lá então? Ctrl J, duplica a camada, a gente vai em filtro, estilização, e aí a gente vai ter aqui pintura a óleo, clica aqui. Aí vai abrir essa janela aqui. E eu vou fazer a primeira coisa, é botar em visualizar. Para mim fazer os efeitos aqui já é visualizando aqui do lado, ó. Já mudou tudo, né? Eu botei em visualizar, já mudou tudo porque a minha edição já tinha feito aqui alguma coisa. Aí, o que eu vou fazer? Eu gosto muito desse efeito liso aqui, tá? Eu tenho esse, por exemplo, aqui, estilização. Tá? Estilização é, ó, eu vou botar para 4 para vocês verem como vai ficar. Demora um pouquinho, esse efeito ele é bem pesado, tá? Olha só, ele já diminuiu esse efeito nas rosas. Tá? E olha o cabelo dela como é que ficou. Notem que fica liso, fica brilhoso. Vocês vão ver que tá no olho aqui também, no rosto, mas vocês não se preocupem, porque isso aqui a gente vai tirar depois lá. A gente vai fazer uma máscara e vai retirar esse efeito do rosto, do olho e da pele, tá? Então, assim, esse efeito geralmente é mais no cabelo e por fora aqui na parte externa, tá? Então, vocês viram como que ficou. Então, se eu botar pra lá, olha só. Ele vai ficar, vai demorar um pouquinho, ó, vai ficar totalmente, vai ficar meio grosseiro, tá? Eu não gosto assim muito, então eu sempre deixo lá por 7,5, 7,6, deixa eu ver 7,5, tá? Ó, e limpeza. A limpeza, o que que é? A limpeza, nessa foto aqui, eu não vi muita diferença, tá? Mas é aqui nos traços, mais fica mais lisinho, tá? Mas eu vou deixar aqui, ó, entre, ó, ali, ó. Vamos ver como é que ficou aqui. Não consigo ver, vamos ver a diferença aqui na parte do cabelo. A limpeza. Ó. Ó, ele deu um pouquinho mais de, ó, aqui ele deixou mais grosseiro, né? Ó. Mas eu acho que aqui, ó, em 6,4. Tá bom. Aí vocês vão me perguntar esse dimensionamento detrás de cerdas. Aqui não vai fazer diferença para esse tipo de efeito. Só se eu clicar aqui em iluminação, eu vou usar esses efeitos aqui. Mas não é o caso, porque se eu botar aqui, por exemplo, olha só como é que vai ficar. Ó, vai ficar uma pintura a óleo meio, né, com uns efeitos mais dimensionais, assim, umas coisas mais. Ó, se eu botar aqui, ó, olha só como fica. Ele vai aumentar o dimensionamento. E eu não quero isso. E aqui os detalhes das cerdas, que vai dar mais detalhes. Também não gosto disso daqui. Vou desmarcar, vou botar pra cá e não vou.
desmarcar a iluminação, porque o que eu quero é esse efeito liso na minha foto. Ctrl menos para voltar a foto ali, que eu dei um zoom, e vou apertar OK. Vai demorar um pouquinho. Ó, na verdade já foi. Já foi, não demorou tanto. Ó, o efeito foi aplicado. Aqui, tá? Vocês podem ainda diminuir aqui ainda, ó, o efeito se vocês não gostarem. Mas eu gostei desse efeito como tá, eu vou deixar 100%. Mas vocês notam que tá no rosto dela aqui, eu não gostei, tá, fica feio, né? A gente tem que tirar. Então a gente vai fazer uma máscara aqui, ó. A gente vai apertar aqui, vai criar uma máscara. Então, gente, vamos lá. Aqui tá branquinho, tá? Eu vou deixar aqui mudar para preto. E aí eu vou pegar o pincel opacidade 100 e vou passar em cima do rosto dela. Olha como vai ficar. Vai sair todo o efeito. Eu vou diminuir o pincel, ó. Vai sair todo o efeito do rosto, tá? Que eu não quero que fique. Tá? Eu quero que fique só no cabelo e no plano de fundo da foto. Eu vou tirar todo isso daqui, ó. E vou deixar como tava. Ó. Já melhorou, né? Ó, aqui tem mais, ó, tem mais pele aqui. A gente já fez, né, o efeito, a gente já limpou. Claro que uma coisa que é importantíssimo falar para vocês é que vocês façam esse efeito depois que a foto estiver totalmente editada, totalmente pronta, tá? Para vocês finalizar. Isso aqui é uma finalização da foto mesmo, tá? Porque aí vocês vão ver, depois de editada, vocês vão ver como que vai ficar colocando esse efeito, se vai ficar bom ou não, tá? Porque se vocês fizerem no começo, vai meio que atrapalhar vocês na parte de edição de pele, por exemplo, tá? E cores. Então é sempre importante você fazer esse efeito depois da foto pronta, tá? Da foto editada. Outra coisa também, gente, importante é que depois que vocês fizeram então essa edição, se vocês querem dar nitidez para essa foto, fica melhor. Faz esse efeito e dá nitidez depois, que vocês vão ver que interessante que vai ficar. Aquela nitidez que eu ensinei no outro vídeo, que eu vou deixar o link aí embaixo desse vídeo aí, tá? Para vocês entrarem, para vocês verem como que faz a nitidez, tá? Façam esse efeito e apliquem a nitidez para vocês verem como que vai ficar legal. E aqui assim, ó, por exemplo, se tu achar que tá demais no cabelo, tá? Então tu vai diminuir essa opacidade aqui e vai passar no cabelo, ó. Dá uma diminuída aqui, se tu quiser, tá? Mas eu acho que ficou bom desse jeito, então eu vou voltar, porque eu não quero que fique, eu quero que fique esse efeito no cabelo. Só vou te mostrar o antes, tá? O antes, olha só como mudou. E o depois? Teve uma mudança muito grande, né? Aí vocês vão dizer, será que não dá pra mim deixar esse efeito no rosto? Esse, eu acho que não dá, tá, gente? Não vai ficar bom, tá? Por exemplo, eu vou pegar aqui e deixar a opacidade 80% e vou passar pra vocês verem. Ó, eu vou passar, vai ficar bom, tá? Mas eu acho que, ó, fica ainda uns relevinhos que eu acho que não é legal, tá? Então, assim, ó. É bom tu passar, vamos voltar ali, deixar, vamos fazer a camada de novo. Aqui, opacidade 100% para tirar tudo, tá? Faixa sem esse efeito nas partes do rosto, tá? E do corpo. E na roupa, geralmente não fica bom, dependendo da roupa, tem que tirar da roupa também, tá? Então, assim, é isso daí, tá? Ó, aqui pegou no cabelo ali. Vamos passar de volta aqui. Aqui na sobrancelha, se quiser deixar um pouquinho também, ó, vamos diminuir aqui, ó. Ó, vamos mudar aqui. Vamos passar na sobrancelha um pouco, ó. Opa, vamos passar na sobrancelha um pouquinho, ó. Na sobrancelha, gente, se vocês quiserem deixar esse efeito, tem que diminuir um pouquinho a opacidade aqui, tá? Senão vai ficar muito grosseiro. Ó, dá pra deixar um pouquinho na sobrancelha, já que tá no cabelo, né? Assim, mas opacidade 20, 24, tá? Dependendo da tua foto, tá? Vai olhando, vê se fica bom. Se não fica, tira, deixa só no cabelo, tá? Ó,
como ficou, tá? O cabelo também, se vocês, como eu disse, se vocês querem tirar um pouco dessa aqui do cabelo, vocês podem pegar o pincel em opacidade 60, 70% e passar, ó, para diminuir um pouco, tá? Esse. Ai, vamos deixar no preto aqui, peraí, mudei. Ó, diminuir um pouco, mas eu acho que aqui tá bom. Para mim ficou ótima essa foto. E tá pronto, tá? Ó, o antes, tá? Olha como que ficou. E o depois. Ficou mais legal, né? Eu gostei mais assim. Eu acho que tem fotos que fica muito bonito esse efeito de pintura a óleo, tá? Aí tu vai me perguntar: e se eu não tiver essa opção aqui no filtro, tá? Estilização pintura a óleo, não tiver essa opção, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer. Eu vou apertar o. Tu vai apertar o Ctrl K, tá? E vai abrir. Aperta o Ctrl K. E vai abrir essa janela, tá? O que que tu vai fazer? Tu vai ver se vai estar marcado aqui. Aqui, ó, por exemplo. Tu vai aqui em desempenho. Onde é que tá o desempenho? Aqui. Tu vai ver se tá marcado usar processador gráfico. Se tiver desmarcado, tu marca usar processador gráfico. E aí, tu vai em configurações avançadas e vê também se está marcado aqui essa parte. Utilize o OpenCL se tiver marcado. Aperta OK. Se não tiver, tu marca aqui e aperta OK, certo? Que aí vai aparecer lá. Caso não apareça, então tu vai ter que ver. Talvez a tua placa de vídeo não é compatível, né? Ou então tu vai ter que atualizar o drive de vídeo aí para ver se aparece, tá bom? Então tá, gente, a aula de hoje é só sobre isso mesmo, sobre pintura a óleo. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez, dá um like aí no vídeo se vocês gostaram. Se inscrevam no canal quem não é inscrito. E até a próxima. Um abraço.